esse novo sistema aí de sujar o caminhão aí, ficou top demais aí. Olha, já tira esse sujeira já. Vou sujar aqui o clima aí, ó. É muito bom, né? Não tá transportando o gerador aí, né? Esse aí direcional aí, ó. Fica licença, ele vai estar transportando aí. Espero que vocês se inscrevam no canal aí, se manter aí. Compartilhe com seus amigos aí, ó. Ajuda aí pra continuar baixando aí, ó. Tá passando lá no canal do Daniel Oficial aí, tá com o link aí pra estar baixando aí, ó. Valeu? Vamos seguir a viagem aqui, ó. O cenário aí ficou top demais aí, ó. Tá botando a câmera em primeira pessoa aí, ó. O câmera aqui ficou top, ó. No volante aqui, ó. Quando a gente tá dirigindo aí, ó.